Voltei e hoje eu vim com mais um vídeo de comprinhas pro lar. Teve algumas coisinhas que eu comprei pra incrementar minha casa, porque elas tava necessitando, né, de algumas coisinhas. E aí eu vim mostrar pra vocês, que eu achei legal. E depois, no final do vídeo, vai ter um bônus de algumas coisinhas aleatórias que eu comprei também, que eu acho legal mostrar pra vocês. Principalmente pra quem mora em São Paulo, que eu sei que... Não sei se vai ter muita gente que me assiste que mora fora, mas quem mora em São Paulo é, assim, no bairro legal de se comprar coisas. Então vamos começar? Começando recente mesmo. Esses dias eu fui no shopping e que eu tinha que pagar algumas coisas. E eu fui na Camicado, de novo. Camicado é a perdição da minha vida, junto com a Tokstok e a Etna, gente. É tudo uma perdição. Eu entro nessas lojas e parece que meu salário vai embora. E aí eu tava precisando comprar... Aliás, eu tenho alguns, mas eu queria comprar uns novos. Que é jogo americano. E eu comprei esse, que é tipo um tecido de chapéu. Ah, aqueles chapéus de praia. E eu tava num preço de 11... Não sei se vai focar, foca. Ficou. R$11,99. Só que quando passou por R$9,99 e eu achei ótimo. Eu comprei 6 amarelinhos, pensando que eu vi uns pratos preto lá. É um prato quadrado preto, que sempre foi meu sonho ter um prato quadrado. E eu já tô pensando em comprar eles na próxima vez que eu for lá. Só que ele tava meio carinho pra um prato, R$17 cada prato. E a unidade, então tava um pouquinho salgadinho, eu esperei uma outra chance e eu volto lá e compro. Aí eu tava precisando, teve um dia dos nossos 2 meses de casado, eu fiz um jantar italiano aqui em casa. Comprei alguns petiscos e tal, não sei o quê, e a gente não tinha nenhum guardanapo de pano. E aí, usamos o guardanapo de pano. Mas tudo bem. Aí eu fui e comprei esse aqui também lá. Vem 4 só, eu queria que viesse 6, porque a minha mesa é de 6 lugares. Então, ou seja, eu teria que comprar mais um pacotinho desse por causa de 2. Mas eu não sei o que eu vou fazer, se eu vou comprar 2 unitários depois, eu não sei. Mas eu paguei R$29,90. E são pretos, são 4, né? Preto assim, ó. Só vou abrir um. Preto normalzinho. Não sei se esse tecido pega bolinha, se é bom, se não é. Mas parece bom assim pra limpar a boca, parece legal. Eu não tenho aqueles porta-guardanapos, né? Eu ainda não tenho. Mas pretendo ter um dia. Vocês lembram daquele... Do meu primeiro vídeo de comprinhas pro lar, eu comprei uns pratos coloridos, até 2 só. Eu tinha comprado um de porcelana, mas esses pratos coloridos eram de plástico, assim, daquele plástico bem resistente. E eu gostei tanto desses pratos, que são os que a gente mais usa aqui em casa, no dia a dia, assim, né? A gente usa de porcelana, mas no dia a dia, com mais facilidade, café da manhã, vai colocar um pãozinho que depois que fez na chapa, alguma coisa assim, pra não pegar no quente. E a gente usa muito esses pratos que são de plásticos, que é até a capa do meu vídeo de comprinha anterior. E aí eu voltei lá na Camicado e tinha desse, eu que tava procurando desses pratos, nem que fosse de outra estampa, porque eu gostei muito daquelas, fosse de outra estampa não teria problema, e eu queria comprar mais. Aí eu comprei pratos e comprei, eu lembro, não sei se vocês vão lembrar da cumbuquinha dessa daqui, que é a cumbuquinha pequena, que é tipo pra tomar sucrilhos. E essa daqui eu achei a grande, que é tipo pra colocar salada, e ela é uma cor muito bonita, é naquele plástico bem resistente mesmo, muito resistente. E, gente, pasmem. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês. Era R$59,90.
foi pra R$39,90. Só que eu paguei R$19,90. Então valeu muito a pena, porque é pra colocar salada, pode colocar qualquer outra coisa aqui, pipoca, pode colocar qualquer coisa. Gente, e é muito legal, um plástico muito resistente. Se vocês forem na Camicada e acharem, comprem, porque vale muito a pena, sério. Muito a pena mesmo. E como eu havia falado, eu comprei os pratos, comprei seis pratinhos. E a mesma coisa, ó, eles custavam R$19,90 primeiro, depois foi pra R$15,90 e daí então eu paguei R$9,90 em cada um. Um preço muito bom, gente, é um prato, sério, é um prato sensacional, assim, ó, é bem... Sério, muito resistente mesmo e pro dia a dia muito bom. Veio o pessoal, meus primos vieram aqui em casa esses dias. Eu adorei a visita deles, até mostrei no vlog. E a gente usou os pratos de porcelana. Mas se eu tivesse esses, gente, eu teria usado, porque eles são bem animados, assim, sabe? Umas cores bem divertidas. E eu até ia comprar um jogo americano que combinava com esse daqui. Só que tava R$21,00. Cada pecinha, não era um jogo, não, era R$21 cada um. E eu achei muito caro e aí eu não comprei. Mas um dia, quem sabe, eu compre. Outra coisinha que a gente comprou aqui pra casa foram as cadeiras da mesa, que foi da Tokstok. Eu vou deixar imagens das cadeiras aqui. Nós compramos em 3 cores, duas roxas, duas verdes e duas amarelas. Essas cadeiras custaram R$99 cada uma e elas são muito confortáveis, gente. Deu uma alegrada porque a minha mesa é clarinha e eu gostei muito, sério. Desde quando a gente tava... A Júlia tava pintando a mesa, tudo, não sei o que, fazendo todo o procedimento na mesa. A gente viu vários tipos de cadeira, mas essa daqui é um custo-benefício muito bom. Ela é barata e super confortável e coloridinha, super combina assim com a casa. Minha casa é toda cinzinha, então deu. Outra coisa que nós compramos também, que foi na Tokstok, foi essa mesinha que eu vou mostrar pra vocês agora. Foi essa mesinha cor de rosa que nós compramos também na Tokstok, foi no mesmo dia até que eu comprei as cadeiras. E essa mesinha custou R$69. Ela foi pra gente colocar o coisa da NET de primeiro momento, né, o aparelho da NET, porque o meu hack ainda não chegou. A gente comprou o hack, ainda não chegou, e o meu negocinho do aparelho da NET tava em cima de uma caixa uma caixa que veio a lixeira. Então, gente, não tava legal, né? Aí nós compramos, eu trouxe pra decorar normal. Quando eu cheguei em casa, eu falei, ah, vou colocar. E ficou super bonitinho por enquanto pra improvisar. Coisa que nós compramos também foi o tapete da sala. Esse tapete eu comprei na Pernambucana. Desculpe se tá meio tremida, porque eu tô batendo na mesa e às vezes a câmera balança. Desculpa. Esse tapete, eu não lembro quanto custou, mas foi recente e eu comprei na Pernambucanas. E ele é muito fofinho, gente, ele é muito fofinho. Quando eu coloquei lá no chão da Pernambucanas, eu achei que ia dar, tipo, porque minha sala, a parte do sofá, eu só queria que ficasse na parte do sofá. Aí eu achei, é pequeno, né, então vai caber certinho, mas ele é muito menor do que a minha sala. Mas o Júnior gostou, ficou bom e por enquanto vai ficar ele mesmo. Qualquer coisa depois eu compro maior e ele vai lá pro meu quarto. Mas eu gostei dele assim, foi só pra dar uma aquecida mesmo na sala, porque a sala tava muito gelada, vamos supor assim. Outra coisa que nós compramos também, que eu vou mostrar pra vocês, eu vou deixar tudo aqui, porque, gente, eu vou deixar tudo mostrando imagens, porque tá tudo já penduradinho, já nos lugares, porque eu não tenho paciência, gente. A gente já chegou, já foi colocando tudo e já tá assim. Mas é a cortina da sala, uma das cortinas, porque tem mais duas janelas ainda, inclusive essa daqui, ó. Tá sem cortina, que é a de perto da cozinha. Da cozinha também não tem, mas é a da sala, que fica diferente pra mesa. Eu tô gravando na copa, assim, né, na minha mesa de jantar, entre a cozinha, porque aqui a iluminação é a melhor à noite. Eu tô gravando agora que eu cheguei de serviço.
Mas então, essas janelas ainda estão sem cortina, mas a da ponta, que é a janela que fica perto da porta, tava precisando muito de uma cortina, porque às vezes a gente assistia televisão de manhã, batia claridade e batia reflexo e não dava pra ver direito, muito ruim. A gente foi e comprou essa cortina na Tok Tok e, se eu não me engano, pagamos R$139. Ela é cru e é uma cor neutra, que é o que eu queria, porque eu coloco muito colorido em objetos, então a cortina eu queria neutra. Então, de casa, foi isso. Recente foi isso mesmo. Eu queria comprar mais algumas outras coisinhas, mas vocês sabem, eu vou comprando aos poucos. E se vocês forem gostando do vídeo, e aí eu vou mostrando pra vocês. Bônus! Vamos sair do foco casa e vamos para o foco nós, menininhas. Gente, eu trabalho próximo do bairro de Santana, não sei se vocês conhecem aqui em São Paulo. Santana é um bairro perto, assim, é um centro comercial perto do metrô, tudo. Tem muitas lojas de sapatos, lojas de roupa, parece a Lapa para quem conhece, parece até o centro de Osasco, pra quem como eu já trabalhei no centro de Osasco, tem bastante loja, assim, calçadão cheio de loja. Lá é uma rua cheia de lojas. E passando por lá, eu tô muito na vibe, assim, dos brincos e colares e pulseiras e borro, né? Tipo, que é de festival e roupas e tudo, eu tô gostando muito disso. Desse look, né, que é primavera, verão, todo meio despojadinho. Aí eu sempre usei brincos pequenininhos, aqueles brincos de pérolazinhas e tudo muito pequenininho, que eu sempre gostei de brinco pequenininho, não gostava de brinco grande. Mas aí eu resolvi inovar. E então eu falei, não, eu quero uns brincos diferentes, principalmente porque eu assistia aos vídeos da G Flores e eu amava os brincos que ela tava. Eu ficava muito, assim, eu falava, gente, eu quero esse brinco, gente, eu quero, sabe, eu quero mudar, não sei o que, não sei o que lá. E aí eu passando nessa lojinha aqui, ó, Lu Moreno Acessórios, aqui, ela é Santana, eu comprei alguns. E, gente, esse brinco aqui que eu tô, ó, se deu pra ver, ele tem um brilhinho, ele é meio dourado. Eu paguei R$5,99, não sei se vai dar pra ver aí, mas foi isso que eu paguei, R$5,99 nesse brinquinho. Outro brinquinho que eu comprei, esse eu já usei também, foi esse aqui, ó, super lindinho, e esse eu paguei R$6,99, ele também é nesse estilinho meio borro, e tem essas pedrinhas. Dando foto. E eu amei esse brinquinho. Outro brinquinho também que eu comprei lá foi esse aqui douradinho, também meio que nesse estilinho, e eu paguei R$9,99 nesse. Gente, desculpa o barulho das motos, tá? Então, paguei R$9,99 nesse brinquinho lindo. Outro brinquinho foi este daqui, ó, que é o maiorzão, que eu nem eu sei se eu vou usar, mas ele é muito bonito. Nesse estilinho assim também. E esse daqui foi R$8,50. O mais caro de todos, mais caro, é esse aqui, que é muito nesse estilo borro e é muito lindo, ele brilha horrores e é nessa cor escura também. Eu paguei R$11,99. Este lindíssimo brinco. E um pequenininho, né, porque eu não podia deixar de pegar um pequenininho, super bonitinho, delicadinho, que é esse aqui, ó.
que é meio escuro, roxinho com rosa, eu paguei R$7,99. E esses foram os meus brinquinhos super lindos e super na moda, super... Eu adorei meus brinquinhos novos e eu vou ficar nessa vibe borrosinha e vocês vão ver que eu vou postar muitas coisas, vocês fiquem de olho. Também passei na Sumire, porque Sumire também é perdição. É deixar meu salário lá, porque eu adoro entrar naquela loja. Comprei algumas coisas de cosmético. E comprei uns pincéiszinhos e um batomzinho. E só. Vou mostrar que é bobagemzinha, mas é que eu gosto de mostrar essas coisas. Comprei esse astringente da Clean and Clear. Clean and Clear. Que eu espero que seja bom, porque o da Nivea é muito bom. E o meu tava acabando. E eu paguei R$26,20 nesse adstringente. Nada de novidade, né, gente? Mas eu vou mostrar pra vocês. Comprei o Vit Facial, que eu amo esse negócio aqui. É muito prático. Se tirar o bigodinho, muito prático isso daqui. Na primeira vez que eu usei, queimou mesmo. Dá aquela reação alérgica, assim, com certeza. Mas se você insiste, ele não dá mais. E é muito fácil, muito prático, sabe? Não ter que ficar sofrendo com cera. Nossa, muito prático. Isso aqui é vida. Sim, eu comprei um Alce Three Miracle, blá blá blá. Comprei aquele negócio lá. Super tô gostando. Fiz meu cabelo, ficou super gostoso, sedoso, não sei o quê. Aí marido resolveu que não ia mais usar gel, resolveu usar meu negócio como creme de pentear. Aí eu falei, meu filho, isso é muito caro. Aí eu fui lá, porque eu falei, moça, você tem um creme de pentear masculino, pra cabelo masculino? Ela falou, se você for comprar um creme, normalmente eles passam uma coisa em cima da outra, fica acumulando resíduo e acaba dando caspa, né? Então ela me indicou esse Shiny Blue. Shiny Blue. Que é uma pomada Shine Gloss e ela não é oleosa. Eu paguei R$20,50. Ela falou que eu posso até eu mesma usar. É cheirosinha, muito cheirosinha. Pode usar antes da escova, pode usar cabelo molhado. E não acumula resíduo, não é oleoso. Então, vamos testar. E qualquer coisa eu falo pra vocês o que eu achei, o que o marido achou. Porque é pra ele, realmente. Porque você tá cansada de usar o meu alce, que o meu alce é caro. Gente, eu lavo meu rosto com sabonete, né? E eu tava comprando sempre uma esponjinha pra... Que é de face, né? Pra tirar toda os resíduos e tal, não sei o quê. Só que eu sempre usava esponjinha facial dessas de espuminha vegetal, natural. Só que eu não tava achando mais e eu achei na Sumire. Aí eu comprei duas e elas são fofinhas assim, ó, de coração. E tá aqui, ó, bucha facial. Bucha facial. E eu paguei R$3,20 em cada uma. Isso daqui é muito bom pra tirar todos os resíduos do rostinho. Comprei o tal do frufru, né, que todo mundo tinha e eu ainda não tinha. Comprei, achei lá na Sumire e paguei R$18, tô até usando ele. Estou usando. Gente, desculpa se eu fico olhando muito pra tela, tá? É porque eu não sei se tá bom e tal, se o foco tá bom. Me desculpe. Mas comprei o frufru. E comprei duas coisinhas mais, que são dois pincéis. Vou deixar por último. Esse daqui, da Ecotools. Eu já tenho um pincel da Ecotools, que é o de blush. E eu gostei muito dele. Muito, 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 muito mesmo. Eu comprei depois que roubaram a minha necessaire. E aí tinha meu pincel de blush da Vult. E eu adorava ele. Ele é muito bom, porque ele faz, tipo, aqui certinho, assim, sabe? Muito bom mesmo, gente. Sério. Gosto muito, gostava muito. E aí eu comprei a da Ecotools de blush pra deixar na minha necessaire. E, gente, se tem uma coisa nessa vida
que eu sou a caça à procura, são pincéis gordinhos de esfumar. Gente, eu amo pincel gordinho de esfumar. Pode ser de qualquer marca, eu vou sair comprando. Se for mais barato, se for muito caro também, eu não faço muita questão não. Mas se for de um preço legal, ah, gente, é paixão da vida. Então eu comprei esse daqui, ó, da Ecotools, que ele é bem gordinho, bem maciozinho. Então ele encaixa aqui, ó. Encaixa aqui assim, ó. Certinho. Certinho. Ele vem nessa embalagem. Ecotools. Ecotools. Tem o bambuzinho assim, né? Pauzinho de bambu. E foi R$11,30. Esse aqui foi baratinho. E... ah, gente, eu gosto muito desses pincéis, então sempre que eu acho, eu compro. Mesmo que eu já tenha alguns, eu compro, porque eu gosto muito de pincel de côncavo. E eu queria muito um pincel da Real Techniques. Real Techniques. Só que aqui no Brasil, não sei onde é que tinha, não sei onde vendia. Sei que eu achei na Sumire. E como são caros, eu tinha que escolher uma opção, entre opção de blush, de pó, disso, daquilo outro. E aí eu gostei desse, olhei e fui com a cara desse daqui. Então ele vem assim, ó, numa caixinha assim. Eu paguei R$48,80, que pincel caro. Gente, que pincel caro. Meu Deus do céu, acho que é o pincel mais caro que eu tenho. Não pagaria mais num pincel, não. Não sei também se lá fora é mais barato ou não, mas eu, é que eu queria muito. E ele é assim, ó. Esse rosinha. E, gente, pensa na maciez desse pincel. É muito macio. E tem o topo igualzinho, bem parecido com o que eu tinha da Vult. Meio assim, sabe? Meio... ai, foi amor. Aí, ó. Ai, gente, ele é muito assim, firminho, sabe? Ai, eu acho que eu amei. Amei. Ele é rosinha, assim. E foi R$48,80. Se você tem vontade de ter um Real Techniques e se você está procurando, na Sumire de Santana eu achei. Não sei se nas outras tem, mas na Sumire de Santana eu achei. Bom, gente, e então acho que acabou tudo. Então a gente fica por aqui. É, se vocês gostaram desse vídeo, dê um like aqui embaixo que eu vou fazer muitos outros. É, até minha casa ficar pronta, vai ter muitos, acho que, vídeo de comprinha ainda, não tenho certeza. Mas se vocês gostaram, dê um like aqui embaixo, se inscreva no meu canal, que vocês vão ver muitos vídeos por aqui ainda. Tá bom? Um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!